E aí, pessoal, beleza? RimaSoloHD aqui com mais um vídeo. Se inscreva no canal, ative o sininho para receber todos os vídeos e todas as notificações. Rumo aos 600 mil inscritos, rapaziada. Deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs que você mais gosta aqui do canal RimaSoloHD, rapaziada. Tamo junto, é nóis, falou! Ô amiga, cê me desmereceu na maior certeza, mas nunca fez um corre pra pôr comida na mesa. Eu ajo na pureza e também ajo na surpresa. Jogo sujo com quem é sujeiro, eu vim fazer limpeza. Mas eu sou o Batman, então vai cair. Pois você não sabe nem o motivo pelo qual hoje você veio aqui. Eu te falo que eu vou te bater, pois você não é MC. Você é o Coringa, depois que eu rasgar sua cara, você nunca mais vai parar de sorrir. Eu te falo, meu irmão, que na verdade eu vim te estender uma lança, não te dar minha mão. Na verdade, meu parceiro, de hoje você não passa. Vai que sim, o Aizon Sirius, pra mim você é uma piada sem graça. Digamos que tu é Heath Ledger, você ganha um Oscar, mas vai ser um póstumo. Sinceramente, eu te bato na rima e vou acertar sua face. Eu não sou Coringa, pele de humano, olha pra mim, me prazer é defesa. Marte te bate porque sua rima é patética. Não é estática nem estética, mas é o massacre da Serra Elétrica. Leatherface, para quem não sabe, meu mano, deixa eu falar, então para. É um mano que pega, me tira, me cola pra vencer a cara de outro cara. Aí ele parecia com outro cara, e o Martezinho eu mando pro além. Tira o rosto do guri e cola no seu, aí todo mundo vai achar que é pra tentar e rimar bem. A vida é uma slackline, aí garçom, pode trazer o melhor. E toma de gorjeta essa punchline. Cadê as palmas, família? Tu já tá bem, eu nada espero. Parabéns, monstro. Perdeu de 2 a 0. Nem vou falar mais nada, eu não preciso falar. Cê sabe que cê perdeu, eu nem vou continuar. Eu não perdi, porque tá mimando, o jogo vai jogado. E pelo visto você não faz o improvisado. É um péssimo MC, mas é ótimo anotar. Você não entendeu? Que tá no anonimato. Eu sei ser empregado na função, porque minha mãe foi.
hoje em dia ela é dona de uma mansão. Faz o seguinte, me acompanha. Jota faz o rima, ele estoura champanhe. Sabe que sua rima é feia, volta o meu com epeia. Eu vou falar da mãe, essa é a fórmula da aldeia, né? Eu vou dizer uma coisa, eu vou explicar pra você. Não é fórmula da aldeia, faço isso na BA. Não é só na aldeia, eu falo dela em todo lugar. Fala dela. Você pode falar isso pra débil que gosta, mas você não fala isso pra quem é sujeito homem. Máximo respeito à sua pessoa, mas eu vou te explicar porque eu sou sagaz. A sua cara pode até sair, mas depois dessa sua, da sua goma, você não saiu nunca mais. Pega a visão, sabe por quê? Eu faço com capricho. Cê tá falando pra cheirar esse saco, vai tomar no cu, falar, cê vai no saco de lixo. No saco de lixo. Eu vim do Rio de Janeiro. Se tu me vier com saco de lixo, é escondendo seu corpo como eu tinha que é lixeiro. Mas tá tranquilo, você sabe que eu te mato sem caô. Falei de lixeiro, legal, do pé. Esse seu bigode de cobrador. Meu bigode não é de cobrador. O meu bigode é por amor. Tá de brincadeira. Do Rio de Janeiro, cê quer falar de assassinato, favela? Porque cê não pega a porra do seu estado e fala sobre as mulheres e fala pra as belas. Ele ficou sem graça, provou que ele é sapo. Perdeu a rima porque lembrou do meu saco. Que se foda, você que escolheu não, descer. Vou explicar qual que é. Eu escolhi descer, mas sabe que eu sou o suco. Sabe por que que você vai se fuder? Que eu vou arrancar seu saco com seu papinho de puto. Aí, aí, aí. Desculpa, eu perdi a minha rima, mas essa aqui é a parada. Agora você entendeu que eu sou monstro da levada. Fala que o Refel que é o rei da intercalada. É o rei da intercalada, para de graça. Porque pra mim você é um vacilão. Ele pode ser seu rei da intercalada. Só que hoje você perdeu para o rei da castação. Você tá falando que vai cortar o meu saco, meu mano, eu imponho. Corta meu saco, leva pra casa e aí você realiza o seu sonho. Da hora, você é monstro, legal. Eu provo que você ganhou no instrumental. Animal, esse é o real freestyle falando de órgão genital. Rimas em 3, 2, 1. Hoje eu vou testar o limite. Chama a NASA e chama o Pentágono. Área 51, cê nem sabe que existe. Realmente, eu sou tipo foguete porque eu sou ligeiro. Meu corpo nunca é na lua, mas eu chego lá, pois eu não desvio, eu sou certeza. Cê só ganhou um round metendo louco. Pra mim cê não rima nada. Falou do que cê não vive, falou da vivência do menor que tá na quebrada. Aquele que acorda cedo e vai pra boca pela taxa do desemprego. E toda semana vem um purista comprar um iPhone com a grana do arre. Realmente iludido, se cê quer. Ficar alerta, que é o do microfone e usa a boca.
forma certa. Seu maldadismo não é pra nosso maldadismo. Eu nunca parei de envolvido. Eu tô falando o que eu vivo. Eu falo do que eu vejo na favela. Eu falo sobre seus pés. Sente que nem eu ver o corre que meus parceiros faz pra provar que não é. Eu não tenho que ver o corre dos meus parceiros. Sabe que eu tô no gueto. Seus parceiros são branco e eu tô na boca. Que se prova é preto. Que tá todo dia trampando. Por isso mesmo eu sou ligeiro. Nunca escutou o PP da vez. Perfume de bandido chama dinheiro. E vermelho cê só tem sua peita. Realmente, eu sei que essa cê não aceita. De preto eu só tenho a camisa, mas sou artista, é válido o papo. Padre meu disse que é vitimista. Não, eu não chamei ninguém de vitimista. Você que fica tentando forjar, cê quer me duvidar, então você me assista. O que eu tenho na camisa é a camisa e o sangue. O que que aconteceu? O sangue de todo mundo é vermelho. Corta aí que é igualzinho o meu.